Doutora Vanessa, como saber se eu tenho bruxismo? Se você tem os seguintes sinais e sintomas: acorda com dor de cabeça, muita dor de cabeça ao final ou durante o dia todo, sente fadiga na face, cansaço ao mastigar, uma sensação de pressão nessa região, sente que a boca está travando, observa que os dentes estão com trincas ou desgastados, se a língua tem marcas de dente, você pode ter bruxismo.